Minecraft, mas eu sou o Felipe Neto. Minecraft, mas eu tô com muita sorte. Aê, começamos bem, spawnei do lado de uma vila. Que isso, cara? Gente, eu não sei como que essa espada de netherite veio parar no meu inventário. Eu acabei de começar, cara. Que é isso aí, velho? Nunca nem vi que dia foi. Tá, vamos começar quebrando essa árvore aqui pra gente fazer uma crafting table. Caraca, velho. Epa! Oxi. Que isso, cara? Tem um baú aqui. Meu Deus, tô rico já, cara. Que é isso, velho? Como que esse baú veio parar debaixo dessa árvore? Eu não tenho nada a ver com isso, não, mano. Tá, o nosso objetivo aqui é ir pro Nether. Já vou fazer aqui, mano, uma armadura toda de diamante. Tá, agora a gente precisa de obsidian, né? Pra gente fazer o portal. Então vamos descer aqui pra ver se a gente encontra alguma coisa. Opa, tem carvão aqui. Vamos pegar carvão. Tá, vamos pegar aqui o carvãozinho, né? Mano, como assim, cara? Tem obsidian aqui? Que bruxaria é essa, mano? Meu Deus do céu. Mano, dá pra fazer um portal aqui, cara. Beleza, o portal já tá aqui, mano. Agora só falta o isqueiro. Meu Deus, já tem ferro aqui. Tá, agora só vou pegar um pouquinho de pedra aqui, né? Pra gente fazer a nossa fornalha, né? Que eu quero... Não. Esse jogo já tá me dando medo, mano. Como que já tem um alto forno aqui? Meu Deus, gente, eu juro que eu não sou o Felipe Neto. Já coloquei aqui os ferros pra fazer. Só agradece. Tá, pra fazer o isqueiro a gente vai precisar disso aqui, mano. Silex. É onde que eu vou achar isso? De noite ainda. Tá de noite, mano. Fala comigo, ó. É onde que eu acho esse negócio aí? Cavalo. Beleza, entendi, entendi. Tá, só que antes, deixa eu dar uma vasculhada nessas casas aqui, mano. Pra ver se a gente encontra alguma coisa. É. Nada. Vamos ver nessa aqui. Que isso, mano? Não, esse jogo. O jogo tá me dando tudo que eu tô precisando, cara. Sacanagem. Não irei reclamar, né? Vambora. É, eu acho que eu ganhei, né? Eu ganhei. Ai, ai.